noite, vocês que nos acompanham aqui pela Rádio Mário Campo, no canal do YouTube e pelo aplicativo das rádios NET do país e do mundo inteiro. Hoje nós estamos com mais uma edição da Rádio Mário Campo e, além da edição deste programa de alpendre, que nós temos hoje aqui o professor e doutor José Roberto Bezerra de Medeiros, nós temos uma carta de programação muito variada, além de músicas 24 horas por dia. A Rádio Mário Campo está situada em Pium, aqui próximo à Praia de Cotovelo, município de Parnamirim, Rio Grande do Norte. Durante a semana, de segunda a sexta-feira, nós temos uma programação específica e especial. E hoje, nas segundas terças-feiras de cada mês e todos os meses que se terminarem até 2023, você tem uma conversa de alpendre pelo YouTube. Nós trazemos sempre aqui personalidades de notável saber, tá certo? Hoje nós temos um talento da terra do Seridó, da terra de Caicó, que é o José Roberto. E ele falará sobre muitas outras coisas. Mas vocês também não deixem, quem está nos acompanhando, de dar um curtir. Lembrem de dar um curtir para que a gente possa referendar através de algoritmos do Meta e do YouTube, que outras pessoas possam acompanhar toda esta programação, todo esse conhecimento que nós temos aqui à disposição da gente. Tá bom? Então, vejam e não deixem de curtir pelo YouTube também da Rádio Mário Campo o programa Talentos da Terra. Encontro com Roberto Carlos, Jovem Guarda, Forromania e Tributos. Essa programação é durante a semana. No sábado, nós temos a cada 15 dias o Agro, na Mário Campo, às 7h30 da manhã. E também temos todos os sábados o bate-papo com Octávio Lamartine. Ele não está aqui com hoje porque está no Rio de Janeiro, tá certo? Comprando equipamentos para que a gente possa ter cada vez mais qualidade aqui nos nossos estúdios e nossa transmissão. No domingo também não deixem de celebrar e acompanhar a missa conosco, que é transmitida aqui pelo YouTube, a missa da Capela de Cotovelo. Tá bom? Então, gente, não podemos ser mais delongas, como diz Augusto Maranhão. Demorar mais, que a gente teve problemas técnicos e graças a toda a nossa equipe técnica aqui da rádio, que está dando todo o apoio a Andreione Ferreira, Marco Brito, Berg, Marcílio, nós conseguimos resolver os problemas e estamos novamente de volta com todas as possibilidades de funcionamento em dia, tá bom? Se vocês puderem, prestem atenção à fotografia que vocês estão vendo aí no nosso folder. Essa fotografia, ela é da Fazenda São Domingos, em Caicó, Rio Grande do Norte. E é uma fotografia feita por Fernando Chiriboga e retrata bem as lembranças de infância de Roberto Bezerra de Medeiros, que é ele que escolheu esse local porque ali representa as lembranças que ele tem de Caicó. Roberto, ele é nascido em 1957, depois tornou-se engenheiro eletricista pela Universidade Federal do Rio Grande do Norte, fez MBA em gestão empresarial pela Fundação Getúlio Vargas, foi presidente das concessionárias Neo Energia Distribuição de Energia Elétrica, Neo Energia Cosernia, aqui no Rio Grande do Norte, e Neo Energia Coelba. Mas, segundo o doutor Akiva, e ele não botou aqui no currículo dele, é um dos grandes historiadores que nós temos, tá certo? E de uma riqueza ímpar. A gente aproveita para que vocês, se puderem, comprem o livro de Roberto, tá certo? O livro é esse aqui, Famílias Pioneiras do Açores do Seridó, José Bezerra de Medeiros. Esse livro, ele é publicado e é fruto de pesquisas históricas e genealógicas para comprovação da ascendência serfadita da família nossa, sua e de todas as pessoas que vivem pelo Seridó. E de tantas outras que estão por ali e que somos entrelaçados sanguinamente, geneticamente. Sem dúvidas, uma obra de inestimável valor que vem contribuir grandemente para a compreensão de importantes acontecimentos que marcam a história do Seridó. É o que diz Leila Maria de Medeiros Chiriboga, ela que assina a orelha inicial do livro. Chegou um cidadão de nome Jorge Velho. Esse cidadão, ele se instalou com a esposa chamada África Anes, lá na Ilha de São Miguel, num local que depois foi denominado de Povoação. Esse cidadão, Jorge Velho, era um príncipe africano, portanto, mouro, muçulmano, que se converteu ao cristianismo. Numa história longa, que se diz que ele foi moeda de troca com um dos filhos do rei, que tinha sido aprisionado numa das campanhas de Portugal na região da África, no norte da África, lá em Marrocos, e ele se instalou, então, em São Miguel, na Ilha de São Miguel.
sendo um dos primeiros povoadores do local, os primeiros habitantes do local. Várias famílias depois se instalaram também nos Açores, e aí grupos que o próprio Gaspar Frutuoso, que nós citamos aqui, acompanhou e colocou a genealogia. A genealogia, pelo menos até que ele faleceu, né, por volta do ano 1593, se eu não me engano. Mas então, desde a instalação dos primeiros povoadores até o ano de 1593, quando ele faleceu, ele estava lá escrevendo sobre as ilhas e a genealogia e dando um foco muito importante lá na Ilha de São Miguel. E então chegou o Rui Vaz de Medeiros, já chegou casado, com alguns filhos, e instalou-se na ilha, e houve um verdadeiro casamento entre pioneiros, uma endogamia muito forte, que depois se verificou também isso no Seridó, porque eram poucas famílias que, eu digo assim, o mercado matrimonial era aquele, vai tu, é tu mesmo, né? Não tem outro. Então, houve essa endogamia muito forte, e pessoas da família do Rui Vaz de Medeiros se relacionaram com pessoas de todos os pioneiros e também do príncipe africano Jorge Velho. Então, posso dizer que na raiz dos Medeiros do Seridó encontra-se também o sangue muçulmano desse príncipe africano. Bom, essa miscigenação a gente nota que se dá de forma assim muito premente, né? Pelas colonizações, enfim. A mesma coisa se deu aqui no sertão do Seridó, né? Quando do povoamento. E aí, trazendo um pouco disso para aqui para o Seridó já. Como é que se deu? Eu acho que agora seria interessante você já entrar na questão da Inquisição. Não, eu gostaria que ele falasse um pouquinho antes sobre os antepassados de Rodrigo e Sebastião, de Rodrigo que lutaram na África, que... né? Ok. Ah, isso é uma história também interessante. A gente escuta muito falar, os cavaleiros que lutaram na África, e aí tinha uma cerimônia onde o cavaleiro ajoelhava e um nobre vinha, tocava a espada no ombro, um lado do outro e tal. Isso é uma história real que a gente se depara, nas minhas pesquisas eu me deparei justamente com isso. Os antepassados, de vários antepassados nossos, de uma forma geral, eles lutaram na África por conta da própria configuração que existia. Quem defendia os interesses da coroa portuguesa na África, que lutava, eram os nobres. Se ele não era nobre, transformava-se em nobre depois, por conta da bravura demonstrada, era um cavaleiro que era reconhecido como nobre. Então, no caso específico dos irmãos Rodrigo e Sebastião, né? Rodrigo de Medeiros... Rodrigo de Medeiros... Nem todos os nossos ouvintes sabem quem é Rodrigo e Sebastião, né? Então, vamos explicar um pouquinho. Então, passaram-se aí, desde que os Açores foram inicialmente habitados, quantos? 100 anos, 200... 300 anos aproximadamente, por volta então de 1739, saíram dos Açores dois irmãos, Rodrigo de Medeiros Rocha e Sebastião de Medeiros Matos, e foram se instalar justamente na região do Seridó, inicialmente na parte paraibana, e depois houve mudanças para a região do Seridó norte-riograndense. Na realidade, naquela época, o Seridó todo fazia parte, era da Capitania da Paraíba, como a gente sabe, enfim. Mas é outra história que também está no livro, acho que não vai dar para a gente falar sobre isso aqui. Mas esses dois irmãos, eles se instalaram no Rio Grande do Norte, aliás, na Paraíba inicialmente, por volta aí de 1739, como eu falei, e aí geraram uma família enorme, e aí estamos nós aqui, né? Quando for olhar, temos uma ascendência desses dois irmãos aí em grande número dos seridoenses hoje. Eu acho que quase todo seridoense descende de um deles, né? Aqui, por exemplo, eu descendo de Rodrigo, o Neto descendo de Rodrigo, você... Descendo dos dois. Descendo de Sebastião.
E muita endogamia, né? Cada um deles teve 8 ou 9 filhos, e aí parece que um teve 68 netos, o outro teve 50 e tantos netos, entre esses netos casaram entre si, e aí os bisnetos casaram com os netos, o tio casou com o sobrinho, a gente já sabe. E né? Aqui, só para frisar, o Otávio, nosso anfitrião, né, daqui da rádio, o Otávio também descendo dos dois irmãos, de Sebastião e de Rodrigo. Bom, Ana Lúcia, minha esposa, que deve estar vendo agora, um beijo aí, Ana Lúcia, descende tanto de Rodrigo, tanto de Sebastião, quanto de Rodrigo não, mas de Sebastião e também de Tomás Nelas Corrêa, que já é outro, que nós não vamos falar aqui, certamente não vai dar tempo que enrola mais ainda, mas também é descendente desse pessoal todo Seridó. Bom, mas enfim, de onde é que vem a questão dos nobres antepassados de Rodrigo e Sebastião, que foi a questão inicial, né? A mãe deles... Maria de Medeiros, que dizem Pimentel, que é nome de genealogia, né? Requereu o reconhecimento da origem nobre da família. Isso naquele tempo, lá, em tanto Portugal continente quanto nas ilhas, tinha uma importância muito grande, porque o nobre tinha uma série de regalias, algumas vantagens. Então ela requereu esse reconhecimento da ascendência nobre. E, por fim, tem uma lista bastante grande de antepassados dos dois irmãos, antepassados da mãe deles, né, que eram cavaleiros por terem lutado na África. Você tem ideia, essa lista começa lá com talvez o oitavo avô dela, de sexto a oitavo avô, não lembro bem exatamente, e vai até o bisavô dela. Então tem... aí 5 ou 6 desses cavaleiros que lutaram na África, defendendo os interesses portugueses, e por conta disso reconhecidos como nobres. Então, quando Rodrigo e Sebastião vieram aqui para a região do Seridó, eles traziam esse reconhecimento da nobreza da família. E me diga, qual foi a motivação? Eu não sei se isso está registrado em algum local... A motivação da saída de Sebastião e Rodrigo, dois irmãos jovens, a atravessar 5 mil quilômetros de mar até chegar em Pernambuco, né? Que eles chegaram por Pernambuco, migraram para Paraíba, casaram e migraram para o Rio Grande do Norte. Então, qual foi? A Inquisição nos Açores teve algum papel nessa migração deles ou foi só superpovoamento? Eu não sei. Isso hoje é uma grande incógnita. Não existem documentos que mostrem nenhum detalhe da viagem deles. Apenas o ano aproximado que eles chegaram, isso tido pelos genealogistas mais importantes aqui do estado, quando escreveram a primeira vez sobre os irmãos. Com relação à Inquisição, acredita-se que não, porque estamos falando aí de 1739, e a Inquisição, numa das formas de atuação dela, era fazer visitações às áreas. Então, essas visitações, terríveis visitações da Inquisição, buscava justamente perseguir os cristãos novos, naquela época, que eram os judeus que eram à força ou não convertidos ao cristianismo. Então, havia uma perseguição muito grande em cima dos cristãos novos. Mas as visitações já tinham terminado. A última visitação aos Açores tinha acontecido aí por volta do ano 1600, 1600 e pouco. Até 1700 e alguma coisa teve visitação, né? No Brasil, até o século XVIII, ainda teve visitação. A Devassa da Paraíba foi no século XVIII, 1700 e alguma coisa, não é isso? Sim, exatamente. Mas nos Açores, então, nos terminou Açores antes. Terminou E aí depois eu tive a curiosidade de verificar dos descendentes da família deles, lá, que ficaram nos Açores, o que é que fizeram. Então a gente tem notícias muito em cima dos documentos paroquiais, os assentos de batismo, de casamento, que se verificava que os que vou colocar isso aqui, senão vai terminar caindo. Verificava que os que ficaram por lá casaram-se com pessoas também de recursos, vê-se isso pelas testemunhas dos casamentos, pelos assentos dos batismos, que aparentemente
estavam bem, sob o ponto de vista financeiro, e não havia perseguição da Inquisição. E a Inquisição, a Inquisição nos Açores, ela foi muito pesada, as visitações eram muito pesadas. Sim, né? Porque a antepassada deles morava nos Açores, eu creio, a Águeda era dos Açores, né? E foi levada para ser presa e julgada em Lisboa, não é isso? Então funcionava no mesmo modelo que as visitações que aconteciam no Brasil, não é isso? A Inquisição ela tinha esse modelo de visitações, que era uma forma de amedrontar e fazer com que as pessoas do local visitado denunciassem. Os próprios familiares, e isso era uma coisa extremamente complexa. Mas pior do que Águeda, porque Águeda Muniz, que falou, era uma... Colateral. Ela não estava na linha de Rodrigo Sebastião. Mas pior do que ela foi uma tia que foi queimada na fogueira. A história começou... Qual o nome dessa tia? Leonor Marx. A história começou, vamos aqui voltar só um pouquinho para poder situar. Falamos aí na chegada do príncipe africano, falamos na chegada do Rui Vaz de Medeiros. Esses antepassados. E chegaram aos Açores por volta de 1500 um casal de espanhóis que julga-se, até pela época que ele chega lá, que eles já vinham fugindo da Inquisição espanhola. Marcos Afonso. Expulsos pela Inquisição espanhola. E aí vieram para Portugal e provavelmente foram se estabelecer nas ilhas. Nas ilhas. Então se estabeleceram também. Acreditando que a Inquisição não ia chegar lá. Então eles chegaram por volta de 1500. Eram pessoas de muito recurso financeiro. Ele era mercador. Tanto é que ele conseguiu a naturalização portuguesa por volta aí do ano de 1516, 1517. Então, sabe-se que ele chegou por volta de 1500, porque a própria carta de naturalização que o rei emitiu fala que ele estava lá a esse período, então por volta de 1500. Então, ele veio com 3 filhos da Espanha, se não chegaram já com os 3 filhos, mas tiveram nos Açores, e uma dessas filhas, a Leonor Marx, foi processada. A denúncia contra ela foi feita por 2 das filhas, mas provavelmente as filhas estavam sendo torturadas. Isso a gente vê muito, essas denunciações de família, mas quando a gente vai ver direitinho, é mediante tortura. Mas havia uma perversidade grande nisso aí, porque ele dizia o seguinte: aquele que souber de algum ato que possa caracterizar como um culto judaico e não disser à mesa da Inquisição, e depois a Inquisição souber, quem vai ser processado é quem não deu a informação. Isso é uma forma de tortura. Tortura. E se você leva a informação, você pode até salvar a pessoa que está cometendo, vamos dizer assim, o crime, que era considerado crime à luz do... A filha denunciou a mãe, tem muitos processos assim. Aí eu estou assustada. Muitos, meu muitos. Deus, a filha denunciou a mãe, mas a gente ia ver, existiam exceções de genealogia que eram justamente para isso. Então, quando houve a morte da tia, né, vamos assim dizer, tia talvez sexta, sétima, né, dos nossos personagens, Rodrigo e Sebastião, também uma filha da Leonor foi também processada, a Inês, também por denunciação das irmãs, no caso, né? E depois, já na visitação seguinte da Inquisição, aí foi que veio o processo de Águeda Muniz, que também foi transferida para Lisboa, foi processada, presa, torturada, mas ela escapou da fogueira, mas não escapou de um processo pesado que durou aí 5 anos. Uma coisa, Zé Roberto, só para pontuar, assim, para que o pessoal entenda mais. A Inquisição em Portugal, na realidade, teve uma consequência já da Inquisição espanhola, não é isso? A história diz o seguinte: quando os ditos ex-católicos de Castela e Aragão, que era Fernando e Isabel, instituíram a Inquisição lá por volta de 1492, foi a expulsão.
Eu acho que a criação foi em 1487, ele criou a Inquisição, de 31 de março de 1492, portanto, a gente vai fazer aí daqui a pouco. E o de Portugal é de 1496. Então, houve a primeira grande investida foi na Espanha, muitos dos perseguidos judeus espanhóis foram para Portugal, seja continente, seja as ilhas. Alguns até, naquela época, foram também para a África e outros locais. Para o Brasil não, porque o Brasil ainda não tinha sido descoberto. Né? Mas logo que o Brasil foi descoberto, começou a receber também levas e levas de judeus que estavam fugidos aí da perseguição espanhola. Então, só com Duarte Coelho veio uma ruma, né? 1530... Uma grande quantidade. Então, primeiro a Espanha e depois o rei português, nas alianças conjugais lá com o rei espanhol, casou com a filha dos reis católicos, os reis Fernando e aí os reis colocaram como uma das cláusulas do casamento que Portugal também instituísse uma Inquisição e passasse também a perseguir os judeus em seu território. E aí então ficou a Península Ibérica como uma terra proibida para os judeus, sob o ponto de vista da sua livre expressão da religião. Que já era no resto da Europa também, França, Itália, aquela região, também já existia muito processo contra os hereges, não é isso? Sim, já existia. Eu acho que uma das nações que permitiam, né, eram os holandeses, já calvinistas, que inclusive quando eles vieram aqui para o Nordeste, que dominaram aqui as capitanias nordestinas, dentre elas Pernambuco, Paraíba, Rio Grande do Norte, dentre outras, eles permitiram que se professasse livremente a religião judaica, e durante aí a permanência deles aqui, que durou pouco menos de 30 anos. Mas foi um prato cheio para visitação, né? Porque aí todo mundo sabia quem estava praticando, quem não estava. A coisa deixou de estar escondida. Exatamente. E aí foi um prato cheio para a próxima visitação. Quando os espanhóis saíram, os holandeses saíram, expulsos, né? Lá na insurreição pernambucana, naquela época. A Inquisição voltou a agir fortemente sobre os judeus, como Kivia coloca muito bem. Sabia-se quem eram, porque todos professavam de forma aberta. Existia sinagoga, a primeira sinagoga das Américas foi em Recife, naquela época. E, então, muitos desses judeus perseguidos, lá inicialmente em Pernambuco, eles saíram para vários locais, inclusive para os, na época, sertões. Sertões era como se denominava os locais que eram distantes do litoral. A gente sabe que logo após o descobrimento e durante boa parte do tempo, o Brasil existia era no litoral. Então, toda atividade econômica era no litoral e aqui no Nordeste, principalmente Pernambuco, Paraíba, alguma coisa no Rio Grande do Norte, com a cana-de-açúcar, os engenhos. Então, muitos passaram a buscar se refugiar nos sertões. Então, assim, você já começou, deu aí uma introdução, né? Como que você estudou, como que você viu, como que você enxerga que foi essa colonização siridoense? Você acha que basicamente foi uma fuga dessas visitações ou foi uma busca econômica mesmo do ciclo do gado? O que você pensa sobre o assunto? Bom, como eu centrei meus estudos muito em cima de procurar fazer o percurso dos antepassados ao longo do período, como eu coloquei aqui, eu não tive ainda a oportunidade de mergulhar muito sobre essa questão. Mas eu diria, pelo que eu já vi, até eu reflito um pouco disso no livro, eu diria que tem muito dos dois. Tem a questão econômica, até porque a criação foi proibida no litoral em razão do dano que provocava a cultura da cana, ocupava espaços da cana, que a cana era a economia, que naquela época era mais importante, para a coroa, né, aqui, para retirar do Brasil. Então, quando houve a proibição de criação de gado ali naquela região do litoral para dar espaço à cana, então tinham que buscar os sertões, e aí buscaria. E o Rio Grande do Norte tinha uma vocação, como ainda hoje tem, da criação de gado. Então, houve a busca dos terrenos, as sesmarias,
para a instalação das fazendas primeiras, e isso motivou. E sabe-se também que nesse mesmo grupo tinham os cristãos novos que se estabeleceram aqui na região. Estavam se afastando do litoral, com medo das visitações, que não sabiam até quando ia durar. É, mas que infelizmente depois, já antecipando um pouco, depois os próprios funcionários da Inquisição tiveram nos sertões, tiveram muito próximo da região do Seridó, conhecido nosso, na parte da Ribeira do Piranhas. Não sabia. Isso é uma questão que... isso eu fui buscar dentre os processos dos paraibanos, contra os paraibanos. Da devassa da Paraíba. E buscando onde é que havia referências de fuga para o Seridó, fuga para os sertões. Aí encontro esse caso, que foi para os sertões... ele fala Sertão das Piranhas... Rio Piranhas na paraibano, né? No trecho da Paraíba, antes de entrar no Rio Grande do Norte, e também já fazia referência de fuga para os sertões do Ceará. Pelo menos... Região de Sobral, né, eu acho. Eu não lembro exatamente qual era a região. Que tem bastante. Mas, assim, que de fato está registrado na história, através dos processos inquisitoriais, que familiares... que funcionários da Inquisição, chamados familiares, eles estiveram ali onde nossos antepassados estavam, quando estavam chegando. Então, por volta ali dos anos 1730, 1740, 1720, eles foram aos sertões buscar pessoas que tinham saído. Mas nem entraram no Seridó, acho que foi a Serra de Santana que abençoou e não deixou eles chegarem. Eu não encontrei nenhum processo que tenha chegado propriamente ao Santana que protegeu aquele paredão lá, ninguém conseguia passar e eles ficaram escondidos ali entre o Rio Piranha. Mas é uma história extremamente rica. Tá. Então, assim, me conte um pouco sobre o casamento, né? Eles casaram com duas irmãs, não é isso? Com a Antônia e com a Apolônia. Elas eram paraibanas, elas eram descendentes de índios. Como é essa história? Conta pra gente, Zé Roberto. Genealogia tem de tudo, né? Tem várias histórias. Então, há entendimentos, isso transmitido pela tradição oral, familiar, os primeiros que escreveram a respeito das famílias, contam que Apolônia e Antônia eram netas de uma índia, que... Índia Custódia, exatamente, que tinha sido... O avô das duas meninas paraibanas, na luta contra os holandeses, foi ferido. Pedro Velho, exato. E abrigou-se na casa de um índio, e esse índio, então, e ele, por gratidão ao índio, se apaixonou pela filha dele. Foi ferido numa batalha, né? Ele apaixonou-se pela filha do índio que o abrigou em casa, casou, e desse casamento nasceu a filha que depois... Que é a mãe de Antônia Apolônia. Aí seria a origem indígena das duas irmãs paraibanas. Há genealogistas, inclusive o próprio Olavo de Medeiros Filho, que coloca que é uma linha possível, mas que ele teria encontrado referências a parentesco por conta do nome Valcácer, que ela era Valcácer, com outros Valcácer que não teriam origem indígena. Mas eu digo assim, isso hoje é história, né? É só para tornar o assunto mais instigante. Mais romântico. Daí dá para se imaginar, né, Zé Roberto, só com esse casamento, dois irmãos e duas irmãs. A miscigenação que aconteceu no Seridó caiu o som. A miscigenação que aconteceu no Seridó com esse casamento remonta àquilo que a gente tanto fez... tentou explicar aqui, né, que
nessa ótica, o que é que você, como um dos membros também, nós somos todos, mas você, como você descendo dos dois, o que é que você tem para dizer dessa coisa tão premente, né? tão clara, que tão forte? É, aquela live de vocês explicou muito bem essa questão. Mas para quem não viu, assim, só um resumo rápido. Sete pioneiros do Siridó, que ao se instalar lá, os filhos, depois sete casais. Tem que ter uma mulher, né? Não, lógico. Não, mas os... Mulher, né? Só falam nos homens, mas sempre tem que ter uma mulher. Para poder ter filho, tem que ter mulher, né, Roberto? Tão importante que quem não é mulher é filho de alguma delas, né? Como falou o Pedrinho. Não é filho de um deles. Como falou o Pedrinho. Bom, mas aí, então, esses sete casais, numa região bastante restrita, se relacionaram, os filhos, netos e depois bisnetos. Então o Siridó é fruto de uma miscigenação, de uma endogamia muito forte por conta disso. Como eu falei aqui anteriormente, o mercado matrimonial era aquele, então não tinha, era pequeno, então não tinha muito o que fazer. Então se explica, como eu disse, que eu sou descendente tanto de Rodrigo quanto de Sebastião, e se for olhar, e como eu olhei, vários outros desses casais pioneiros também estão na minha linha de antepassados. Uma coisa interessante é que quando você vem de famílias endogâmicas, você tem menos avós, né? Então, como é o nome? Eu me esqueci, mas tem um nomezinho. Depois eu vou me lembrar. Bom, e como consequência da chegada desses irmãos já vindo de Portugal, desse casamento, isso teve uma grande influência aqui no Siridó e nas famílias passadas, né, dos antepassados, dessas influências judaicas, não é verdade? Hoje esse tema está cada dia sendo mais estudado, o que é muito bom para se conhecer. Porque quando nós vamos olhar os trabalhos mais antigos, dos primeiros que enfocaram a questão da genealogia, da história aqui, se falava sim na possibilidade de ter judeus dentre os pioneiros aqui da região, mas não há muito estudo a respeito das coisas dos estudos mais antigos. E mais recentemente tem trabalhos bastante importantes e minuciosos que estão cada dia explorando mais essa questão e apontando costumes seridoenses que teriam sua origem judaica. Então eu não... Não, eu queria seguir aquele roteiro. Eu queria aquele roteiro, que está muito interessante. Acerca do entrelaçamento das famílias, o reflexo da Inquisição nos sertões. E aí vem aqui a Confederação do Equador já. Ah, sim. A Confederação do Equador, eu achei também muito interessante colocar, pela passagem de Frei Caneca por Caicó. Não sabia. Pois é, a Confederação do Equador aconteceu aí pouco após a independência, e isso... Aí por volta então de 1824, por aí, onde um dos principais mentores, líderes, era o Frei Caneca. Frei Caneca, do amor divino, um nome assim, o nome dele de religioso. E quando a coisa pegou lá para o Pernambuco, que houve uma repressão muito forte do Império, já no caso, né? E ele fugiu com alguns batalhões, saindo de Pernambuco em busca do Ceará, para tentar continuar no Ceará a luta, já que Pernambuco a coisa estava perdida. Então, nessa fuga, nesse deslocamento, ele passa pelo Siridó. Ele entra ali pela Serra da Borborema, passa em Acari, e vai descendo, chega em Caicó. Caicó tem uma permanência de 7 dias, aproximadamente, e tinha uns problemas nos equipamentos, que puxavam os canhões, enfim. Naquela época, tudo carroça, né, que sustentava os equipamentos, puxava a cavalo ou boi.
Então ele parou em Caicó. E aí o que é importante, ele talvez tenha feito a primeira descrição de Caicó, a única descrição de Caicó que existe aí daquela época, onde ele dizia que a vila é nova, ela tem uma casa do pároco, que é um sobrado, que era o Brito Guerra, né? Que é outra história também, e que foi recebido na ocasião por um dos filhos de Rodrigo, de Medeiros Rocha, o filho caçula dele, que era o Manuel de... Eu acho que Manuel de Medeiros Rocha, se eu não me engano. Bom, ele era o chefe das forças da região do Seridó, com sede em Caicó. Então foi recebido por um filho de Rodrigo. Vê como é interessante. Eu achei interessante colocar, tanto pela passagem de Frei Caneca no Seridó, que é nós estudamos muito isso, mas nós não sabemos disso, na escola não se diz isso, nem aqui no estado do Rio Grande do Norte se fala, e também por ter sido recebido pelo um dos filhos de Rodrigo, enquanto comandante lá das forças policiais de Caicó. E, na época, tinha deixado o governo o Tomás de Araújo Pereira, o terceiro, que foi o presidente do estado do Rio Grande do Norte, indicado na época por Dom Pedro I. Então, ele tinha acabado de sair do governo e até citado também por Frei Caneca no trabalho que ele publicou após. Poucos meses. Ô, Kívia, só pegando um gancho aqui, que eu lembrei de uma coisa que você disse no programa que a gente fez. Você disse o Bezerra é um sobrenome... Toponime trazido lá por Dona Tereza de Rascaricica. Não, Dona Tereza. Ela trouxe para o Seridó Dona Tereza. É assim, que é quem deixou maior descendência, claro. Tereza e Ciprianinho. E que foi preservado. A gente fica imaginando que essa mesma relação tenha acontecido com os irmãos Rodrigo e Sebastião. Porque por o Medeiros, até hoje, nos descendentes desses dois, é preservado na grande maioria dos descendentes. Sim, dele. Sim. Mas o que me chamava a atenção em relação ao Bezerra é porque foi preservado num sobrenome muito feminino. Né? Então, ele é muito transmitido por mulheres, né? Claro. Que é uma coisa que não é muito comum, porque a gente recebe o sobrenome dos pais homens, né? como uma questão cultural. Mas no seu livro tem um capítulo, uma página sobre a carne seca. Me chamou a atenção, queria que você comentasse um pouquinho sobre isso. Rapidamente, que já sinalizaram ali que o tempo está quase esgotado. A gente vai falar sobre o voto feminino. Ah, tá. Bom, mas sobre a carne seca, o gado que era criado nas propriedades eram trazidos do Piauí em grandes boiadas, deslocando isso aí 800 quilômetros por caminhos de boiada que existiam. Basicamente seguir os cursos dos rios, exatamente. Chegava nas fazendas, era tratado todo o problema da viagem, as bicheiras, eram feitos os cuidados, né, do rebanho. Ele engordava, quando havia inverno, né, engordava, e depois era conduzido em pé, ou seja, em boiadas, para as feiras, principalmente da Paraíba e de Pernambuco. Então, num deslocamento sacrificante, onde o boi também sofria. E aí surgiu, então, a questão de fazer a carne seca, para não transportar o bicho em pé. Então, o transporte, ao invés de acontecer para a Feira de Recife, numa distância aí de mais de 300 quilômetros, eles iam para os postos do sertão, que é onde... Cabia a produção aí de em torno de 3 mil bois, como se diz, e era então num transporte mais barato, mais econômico, uma barcaça era transportada então para Pernambuco. E isso aí houve um desenrolar muito grande, mas parece que o tempo acabou, a gente não vai ter como continuar. Então ficamos aí aguardando então perguntas, é isso? Nós temos... Boa noite a todos. Obrigado aos que não estão nos acompanhando.
Zé Roberto, nós temos aqui 26 números, de 01 a 26. Você vai escolher um desses números e esse será o feliz sorteado e sortudo que ganhará o livro que está em suas mãos. E a gente pede para que, ao ouvir o seu número e nome, a gente vai dizer, Roberto vai dizer o número, eu vou dizer o nome, e você vai depois nos mandar o endereço e telefone para que a gente faça chegar em sua casa, caríssimo sortudo. 14 de março. Então, em homenagem ao dia 14, o número 14. Ah, deve ser a Ana Lúcia que está com o meu equipamento, então muda. Ela já tem. José Ronaldo Bezerra de Medeiros. É meu irmão, de Mossoró. Mas ele já tem, pode passar para outro. Tem 26. Vamos para o 1. 01. Luiz Maris. Ele já tem. Já tem. Vou botar o número mais na frente. 13. Pronto, Luciano, então, BS, pode me encaminhar o endereço, eu posso dar aqui o meu contato? Então, perguntando onde é que compra o livro. Sim, pode entrar em contato comigo através do WhatsApp, o número 849-2001-1687. Vou repetir, 849-2001-1687, é o WhatsApp. E também, quem quiser, via direct no Instagram, que é famílias... A Cores Seridó. Famílias, A Cores Seridó, direct, Instagram ou WhatsApp 849-2001-1687. Ok, Roberto, muito obrigado pelas informações. Vocês que conseguiram copiar essas informações, aí a gente vai tentar botar no telefone aqui na tela para que vocês possam anotar e vamos botar também na descrição do vídeo. Os números e os WhatsApps já está aí, 84-9-2001-1687, para que vocês possam anotar e manter contato. Atenção, Luciano BS. Tá bom? No mais, é a gente agradecer a toda a equipe da Rádio Maricampo e pelos agradecimentos também a gente pede desculpas pelas intercorrências que aconteceram hoje de transmissão de dados. O provedor de internet daqui, houve dois atentados aqui próximo à rádio e atingiu-se a rede de fibra ótica. Por isso que a gente teve uma queda muito grande de dados. Chegamos a 4 megabytes de upload só, mas agora já normalizou. E a gente avisa aos familiares que estão nas redondezas de Ponta Negra que está havendo muitos incidentes lá e que recomendam que não se vá para a área do bairro de Ponta Negra. Então a gente pede a todos vocês que tiverem familiares em Natal, que estão vindo para Cotovelo, que estão vindo para Pium, avisem aos familiares sobre esses incidentes que estão ocorrendo de ordem de segurança pública, tá bom? Queimaram mais alguns ônibus, alguns carros, quebraram algumas lojas. A gente ainda não tem as informações precisas, mas o serviço de publicidade da Polícia Militar nos pedem que a gente divulgue. Todos os meios de comunicação estão sendo convocados para divulgar isso. Eu agora passo para a doutora Kívia para agradecer ao nosso querido José Roberto, tá certo? E a gente encerra depois com os anúncios da Rádio Maricampo. Quando vocês terminarem aí, eu passo ali para o que nosso Otávio pediu para que a gente divulgasse, tá bom? Muito obrigada, Roberto. Foi muito engrandecedor. Aprendemos muito, tá bom? E vamos continuar, tá? Vamos encontrar uma outra oportunidade para conversarmos mais sobre o livro. Eu vou ler o livro, tá? Que o livro é extenso, eu vou ler o livro para ver se surgem mais ideias, e inclusive acho que o seu livro vai me ajudar no meu livro, tá bom? Sim, vamos botar os créditos lá para você, tá? Foi um prazer e nós só temos a agradecer, tá? Em nome da Associação Sertão Raiz Siridó, a sua presença no nosso programa. Bom, eu agradeço demais aqui a Associação, também a Rádio Maricampo e a todos que ficaram conosco aí durante esse momento na noite. Então, muito obrigado e esperamos aí em outra oportunidade nos vermos. Foi um grande prazer, Roberto. Foi um grande prazer e espero que a gente possa ter outras oportunidades de interagir. A gente agradece demais, tá bom? E pedimos que todas as segundas, terças-feiras de cada mês, vocês sintonizem ou entrem no canal do YouTube para acompanhar a Rádio Maricampo. Tá certo? A gente vai ter ainda
entrevistas com Vaca Velha, Vicente Cerejo falando sobre o Sertão do Nunca Mais. Em maio está em aberto ainda, nós estamos em busca da pessoa. Em junho teremos o professor Dr. Diógenes da Cunha Lima, presidente da Academia de Letras, falando sobre o senador Dinarte Maris. O mediador será Último Maris, sobrinho. E as perguntas serão controladas por Otávio Lamartine e doutora Kívia Bezerra, vice-presidente da Associação Sertão Raiz Siridó. Em julho, teremos a grande Elza Bezerra. Ela falará sobre o coronel Zé Bezerra, da Aba da Serra. A mediadora será a doutora Kívia Bezerra. Perguntas com Otávio Lamartine. Tá certo? O Último Maris estará também com Elzinha, fazendo o abrilhantado do programa que nós teremos em julho. Em agosto, o grande professor Adalto Guerra nos dará a honra de sua presença. O programa de Adalto será gravado em Caicó e será transmitido para todos vocês. Vocês que puderem acompanhar a Rádio Maricampo, há uma programação muito vasta e variada, tá certo? Então, vocês possam acompanhar toda a programação da Rádio Maricampo, 24 horas de músicas durante a semana, de segunda e sexta-feira. No horário das 20 horas, temos sempre programações específicas e especiais. Conversas de Alpendre, esse programa que vocês acabaram de ouvir aqui, agora é um deles, tá certo? Então, nós temos também, pelo YouTube, Talentos da Terra, a cada 15 dias. Pelo YouTube, nós também temos Encontro com Roberto Carlos, Jovem Guarda, Forró Mania e Tributos. Essa programação, minha gente, é durante toda a semana. No sábado, especialmente, nós temos a cada 15 dias o Agro, um programa bem interessante sobre tecnologia e agricultura. No Mar e Campo é pelas 7h30 da manhã. E todos os sábados, após esse programa, nós temos a missa, que é transmitida da capelinha de Cotovelo, tá bom? E o famoso e divertido bate-papo com Otávio Lamartine pelas 9 horas da manhã, pelo YouTube. No domingo, não esqueçam, é hora de celebrar, agradecer a vida na missa que é transmitida pelo YouTube também da Rádio Maricampo. Então, para vocês que nos acompanham, o nosso agradecimento muito especial por terem vivenciado esse momento, tá certo? E tem também o nosso amigo Marcos Brito está nos avisando aqui que tem a pauta de esporte, que não está aqui no texto que o Otávio nos mandou agora do Rio de Janeiro, mas tem a pauta de esporte, que é um programa muito bem definido pelo Marcos Brito, com muito estudo, muita pesquisa e muito contato com os diretores dos clubes que fazem o Rio Grande do Norte e o Brasil. Tá bom? Então, ao menino que ganhou, o Luciano BS, nos envie, faça contato através do telefone que foi mandado e vai ficar colocado aqui embaixo na bio do vídeo as informações. E para os que estão em Natal, vindo para Cotovelo, ou que estão de Cotovelo, indo para Natal, evitem as cercanias do bairro de Ponta Negra. Se puderem, desviem ali pela Cidade Verde e sigam pela ou a Maria Lacerda ou pela Ayrton Senna, para se fugir dos transtornos ocasionados por algumas revoltas, alguns atentados que, infelizmente, nós estamos passando aqui no Rio Grande do Norte. Vamos nos juntar como sociedade, vamos apoiar o governo, vamos apoiar a Secretaria de Segurança Pública para que a gente coloque esse pessoal que acha que é o dono do mundo no seu lugar devido. Tá bom? Então, um grande abraço, felicidade a todos. E próximo segunda-feira, a segunda terça-feira do próximo mês, a gente se encontra novamente com Conversa de Alpendre. Um grande abraço, obrigado a todos que fazem a Rádio Maricampo.